Bom, pessoal, acho que a gente já vai começar. Tem uma mensagem aí no chat para quem for entrando se apresentar. Sejam muito bem-vindos. Meu nome é Maria Otávia Crepaldi. Eu sou coordenadora brasileira do programa da ELT na Universidade de Yale, que é um programa de treinamento e formação de lideranças na área ambiental. Atualmente, eu estou sediada neste programa no Instituto de Pesquisas Ecológicas, no IP. Eu estou aqui acompanhada pela minha colega Gillian Bloomfield, do programa online da ELTE. Olá, Gillian. Olá, Também bom estou aqui dia. com a Saskia Santa Maria, que também é do programa da ELTE no Panamá. Bom dia. E também aqui eu estou acompanhada da Roberta Souza, que é nossa voluntária do programa no Brasil, da ELTE. A ELTE é uma iniciativa da Escola de Meio Ambiente da Universidade de Yale, que recebe o generoso apoio da Arcadia, que é um fundo de caridade da Lisbeth Housing e do Peter Baldwin. A gente vai colocar no chat o nosso link. Então, eu tenho o prazer de receber hoje, no sétimo webinar da nossa série de webinars de 8 partes, intitulado Restauração de Paisagens e Florestas na Prática. Ao longo dessa série, a gente celebrou várias experiências e perspectivas dos ex-alunos dos 15 anos de desenvolvimento e treinamento de capacidades dos programas da ELTE. Hoje, eu tenho muito prazer de nos juntar aos alunos da ELTE, Érica Munaro Turbay, engenheira florestal do projeto Desenvolvimento Socioambiental da Agricultura Familiar da Universidade Federal do Sul da Bahia, aqui no Brasil, e também o nosso colega Lucas Peranovic e Lima, engenheiro agrônomo da Rede de Agroecologia Povos da Mata, Núcleo Monte Pascoal, Brasil. A Érica e o Lucas estão finalizando o curso de Adequação Ambiental e Produtiva em Propriedades Rurais, que foi liderado pela ELTE, em parceria com a ESCAS, que é a Escola Superior de Conservação Ambiental e Sustentabilidade do IP, que é o Instituto de Pesquisas Ecológicas, e também feito em parceria com a Universidade Federal do Sul da Bahia, no âmbito da residência, que a Federal do Sul da Bahia apresenta. Então, esse curso começou em 2021, com o objetivo de proporcionar reflexões e ferramentas para o planejamento de propriedades rurais, considerando aspectos ambientais, sociais e econômicos, de modo a contribuir com o desenvolvimento rural local, além de reduzir a pressão de exploração sobre os últimos fragmentos florestais existentes aqui, principalmente na região do Corredor Central da Mata Atlântica, que envolve os estados do Espírito Santo e parte do sul da Bahia. Foram abordados nesse curso temas como clima, agricultura e agroecologia, políticas públicas de incentivo ao produtor rural, planejamento e adequação ambiental de propriedades, extensão rural e planejamento participativo, sistemas agroflorestais, silvipastoris e silvicultura de espécies nativas do Brasil, assim como a restauração ecológica, o seu monitoramento, conservação da biodiversidade, certificação e, finalmente, gestão de negócios rurais. O público-alvo do curso foram os residentes do Núcleo de Estudos em Agroecologia e Produção Orgânica Pau Brasil, da Universidade Federal do Sul da Bahia, e outros profissionais da área agrícola e ambiental, extensionistas e lideranças rurais que atuam no sul da Bahia. Ao todo, tivemos 20 alunos de 10 diferentes instituições. Hoje, Érica e Lucas apresentarão suas experiências com extensão rural agroecológica no sul da Bahia, Brasil. Nossa expectativa é que essas duas apresentações possam fornecer inspiração sobre os aspectos práticos da restauração de paisagens e florestas e o que é possível dentro do espectro da agroecologia. Vou somente solicitar, por questões logísticas, que para evitar problemas de conexão, os palestrantes hoje gentilmente pré-gravaram as suas apresentações. Então, a gente vai ouvir as duas apresentações e depois teremos a chance de uma breve discussão juntos. Essa sessão está sendo gravada e será enviada por e-mail nos próximos dias, bem como postada no nosso canal no YouTube. Estamos colocando nesse momento no chat, no bate-papo, os links e esses outros assuntos relevantes. Então, vamos começar apresentando a Érica Munaro Turbay. Érica Munaro Turbay é mãe, é yoguin, é engenheira florestal e mestre em ciências ambientais e florestais pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Ela já atuou como agente governamental na implantação de políticas públicas de conservação ambiental e de ampliação da cobertura florestal. No momento, ela atua no projeto
de pesquisa e extensão, desenvolvimento socioambiental para a agricultura familiar, desenvolvendo práticas agroecológicas junto a quatro comunidades do sul da Bahia. Enquanto a gente abre o vídeo da Érica, eu convido ela para ativar o microfone e dizer algumas palavras de boas-vindas para vocês. Olá, pessoal, boa tarde. Aqui no Brasil já boa tarde, né? Bem-vindo a todos. Eu espero que um pouco da nossa experiência, da experiência da equipe do projeto DESAF, que ela possa inspirá-los de alguma forma. Dizer também, agradecer, né, a toda a equipe da ELTE, por esse curso que foi realmente inspirador, que trouxe muitos insights. E dizer para vocês que a gente está muito feliz de poder participar aqui hoje, poder transmitir um pouco do que está sendo feito aqui no sul da Bahia. Obrigada. Então, vou apresentar para vocês hoje essa experiência de extensão rural com quatro comunidades, do sul da Bahia. O projeto DESAF é uma iniciativa do Núcleo de Estudos em Agroecologia e Produção Orgânica Pau-Brasil, que é coordenado pela professora Gabriela Narese, no âmbito da Universidade Federal do Sul da Bahia. E ele tem investimentos financeiros da empresa Veracel e gestão financeira da FAPEX. O projeto DESAF, então, ele foi criado no contexto do acompanhamento pela Universidade Federal do Sul da Bahia de um acordo entre a empresa Veracel e quatro associações de agricultura familiar que ocuparam as terras da empresa. O acordo, que foi realizado em 2018, contemplou o financiamento de duas propriedades no município de Eunápolis, no sul da Bahia, que financiou essas terras para quatro associações: a Associação Sapucairinha, Nova Vitória, 2 de Julho e Miramar. Em 2019, então, foi feita a assinatura desse convênio da empresa com a universidade. E a partir do repasse de recursos, a universidade, então, começou a desenvolver atividades na área das associações. E a primeira atividade, no segundo semestre de 2019, foi o diagnóstico socioambiental. Em 2020, iniciou-se então o curso de residência em extensão rural agroecológica. Esse curso foi criado para capacitação de profissionais, mas também para a realização das atividades de pesquisa, extensão rural, assistência técnica nessas comunidades atendidas pelo projeto. As atividades, no entanto, elas foram muito prejudicadas pela pandemia de COVID-19, principalmente as atividades de campo. Então, a equipe aqui se concentrou na estruturação do diagnóstico. Em 2021, o curso de residência, então, foi desenvolvido, foi o curso de práticas agroecológicas. E grande parte da carga horária desse curso foi advindo do curso oferecido pela ELTE, né? O curso de adequação ambiental e produtiva de propriedades rurais. Esse curso, aliás, que trouxe muitas ideias e metodologias que eu utilizei bastante no ano passado. Durante esse ano de 2021, a equipe já vacinada, foi possível o desenvolvimento de diversas atividades de campo com mais segurança. Então, vou falar um pouquinho agora do contexto regional do projeto. Aqui nós temos um mapa que demonstra a área de atuação, né, do projeto, está localizado no município de Eunápolis. Nós temos aqui em azul o complexo da Fazenda Miramar, que é ocupado, né, foi financiado agora pela Associação de Agricultores Familiares Miramar. E nessa outra área, o complexo, a Fazenda Mutum Esperança. Então, essa fazenda foi dividida em três áreas. As três associações que financiaram essas terras são, aqui em verde, a Associação Sapucairinha, em vermelho, a Associação 2 de Julho, e aqui em amarelo, a Associação Nova Vitória.
Vocês podem ver aqui uma visão mais ampla, mais regional, as áreas as fazendas, né, onde estão localizadas as fazendas e área de atuação do projeto de SAF, ela está localizada no corredor central da Mata Atlântica, na região do Mosaico do extremo sul da Bahia, e contempla diversas áreas protegidas públicas e particulares, como o Parque Nacional do Pau-Brasil, o Parque Nacional do Alto Cariri, a região também próxima ao Monte Pascoal e diversas RPPNs locais, unidades de conservação municipais, estaduais, e com destaque aqui para a RPPN Veracel, também uma área bem grande. Esse conjunto de áreas protegidas e essa vegetação de Mata Atlântica, eles foram declarados pela Unesco como sítio do Patrimônio Natural Mundial, devido ao excepcional valor para a ciência e a preservação dos ecossistemas de interesse universal. Então, estamos falando aqui de uma região onde o manejo sustentável das áreas agricultáveis é de extrema importância. Essa tabela que demonstra, caracteriza melhor as áreas das associações. Então, nós temos aqui a Associação Nova Vitória com 64 lotes, a Sapucairinha com 73, a 2 de Julho com 118 lotes e a Miramar com 84. As duas primeiras associações apresentam lotes com áreas menores, em torno de 3 hectares. E as duas últimas já com lotes variando entre 10 a 14 hectares. E aí elas ocupam aí uma área de quase 3 mil hectares. Essas áreas das associações apresentam uma grande parte com a reserva legal e área de preservação permanente já constituídos. Poucos áreas ainda a serem que demandam ainda ações de restauração. Então, o projeto DESAF, ele apresenta uma série de linhas de atuação, como, por exemplo, diagnóstico e monitoramento socioambiental, diagnóstico também e monitoramento dos recursos naturais, mas hoje eu vou me concentrar aqui apenas nas ações de ATER, Assistência Técnica e Extensão Rural. Nesse sentido, nós buscamos metodologias capazes de dentro do contexto de pandemia, onde a gente pudesse atender a maior quantidade de agricultores com segurança. E aí, nós optamos por utilizar uma das metodologias, né, utilizadas pelo projeto, é a metodologia camponês a camponês. Essa metodologia, ela busca a geração e a troca de conhecimento entre técnicos e agricultores promotores. Os agricultores promotores, então, eles se tornam uma referência dentro da associação, promovendo a divulgação do conhecimento gerado por eles e pela equipe técnica. Para divulgação dessa metodologia entre os agricultores, nós desenvolvemos alguns materiais que foram distribuídos por WhatsApp. Aliás, o WhatsApp passou a ser uma ferramenta essencial dentro da nossa atuação nas comunidades. E esse material, por exemplo, explica, né, para a comunidade como que vai ser a atuação com essa metodologia camponês a camponês. Então, nós escolhemos em duas comunidades, nós temos, em cada comunidade, temos dois agricultores promotores, na Fazenda Sapucairinha e na Nova Vitória. Aqui eu mostro um exemplo da utilização da metodologia camponês a camponês com a agricultora promotora Marinês. Ela foi escolhida pela associação e aqui a imagem demonstra ela desenhando com o filho dela a situação atual do lote e elencando os principais desafios a serem solucionados em parceria com a equipe técnica. Então, essa é uma primeira ação que a gente desenvolve com os agricultores para fazer um mesmo diagnóstico, para que eles tenham uma visão mais geral da sua propriedade. Aqui eu destaco uma outra metodologia que a gente vem utilizando dentro da metodologia camponesa camponês,
que é a utilização de parcelas experimentais. Aqui, no lote do agricultor Zeilton, estão sendo desenvolvidas ações de manejo agroecológico do bananal dele, que está sendo afetado pelo mal do Panamá. Então, aqui nessa, os técnicos estabeleceram uma parcela de 10 por 10 metros, onde estão sendo desenvolvidas as ações de manejo, entre eles a utilização de cobertura morta, adubação verde e aplicação de micro-organismos eficientes. Então, a segunda imagem aqui, vocês podem ver a entrelinha do bananal coberto pelo feijão de porco, já pronto para ser roçado e incorporado essa adubação verde no solo. As imagens aqui demonstram a captura e a reprodução dos micro-organismos eficientes. Essa aqui é uma tecnologia social muito utilizada no controle biológico de pragas e também na nutrição de plantas. Então, é uma forma também de mostrar para os agricultores a importância da conservação da sua reserva legal, da sua área de preservação permanente, porque os micro-organismos eficientes, ó, foram capturados lá na área de preservação permanente do senhor Zeilton. Aqui também mais um exemplo da atuação do agricultor promotor. O agricultor promotor aqui, o Jardson, da Fazenda Nova Vitória, ele aqui já está promovendo a divulgação da técnica de compostagem que foi desenvolvida junto com a equipe. Então, ele demonstrou aqui para o grupo de mulheres da associação como realizar a compostagem de uma maneira mais eficiente. Ele já fazia compostagem, mas não estava dando certo. Então, a equipe, através da intervenção da equipe do projeto, ele conseguiu melhorar a técnica e pôde promover para a comunidade. Uma outra técnica participativa utilizada para incentivar o planejamento produtivo dos lotes é o mapa dos sonhos, né? É um diagnóstico e também uma ferramenta de planejamento. Então, nós desenvolvemos essa técnica com diversos agricultores. Aí, aqui um exemplo da atividade: foi feita uma oficina com um grupo de mulheres e depois foi feito esse GIF para divulgar também no WhatsApp da associação a ação desenvolvida com um grupo de mulheres. Então, agora já uma ação desenvolvida mais a nível de associação, já não a nível de agricultor promotor. A gente buscando, né, trabalhar as atividades de adequação ambiental. Então, como eu falei no início, as associações têm poucas áreas ainda para ser recompostas, mas existe. Então, a gente precisa estimular isso e precisa, além de tudo, estimular a conservação das áreas, né, que já estão preservadas. E nesse sentido, a equipe desenvolveu uma oficina para falar de adequação ambiental de uma forma mais interativa. Então, nós promovemos essa oficina onde os participantes puderam compreender a aplicação da legislação ambiental em seu lote, além da importância da conservação, né, das áreas de preservação permanente e reserva legal. Aqui, os membros da diretoria da associação puderam cada um desenhar o seu lote e ver como que se aplica a lei no seu lote, e sendo esses agricultores, no caso da diretoria da associação, os promotores da divulgação desse conhecimento. Uma metodologia aqui muito simples, né? Mostrando a importância de utilizar mesmo as ferramentas mais simples como o cartaz, para pactuar as responsabilidades e distribuir funções durante as reuniões, promovendo assim a autonomia das comunidades. Outra forma de transmitir informações sobre adequação ambiental e produtiva, utilizada pela equipe, foi a criação de um álbum seriado com ilustrações e informações relacionadas às características ambientais específicas das áreas das associações.
O projeto busca ainda incentivar a diversificação dos cultivos, a arborização dos lotes, seja através de cercas vivas, sistemas agroflorestais, pomares e consórcios, sem deixar de lado, né, a preocupação com a segurança alimentar e nutricional das famílias. Aí aqui um exemplo do planejamento de um pomar agroflorestal no lote coletivo das mulheres da Associação Miramar. Então, aqui nesse projeto, houve uma preocupação grande em fornecer, além de diversificação produtiva, a gente incentivar a utilização de espécies nativas, espécies frutíferas nativas, e também espécies frutíferas que podem ser utilizadas para serem processadas por esse grupo de mulheres. Mais um exemplo aí das técnicas incentivadas pelo projeto, a adoção de cercas vivas, aí nesse caso a adoção de cercas vivas utilizando espécies de ciclo curto para produção de madeira e lenha. E agora eu vou falar um pouquinho sobre as lições aprendidas, né? Nós percebemos que no âmbito da metodologia camponesa-camponeso, a importância, né, a necessidade de foco na resolução de um problema de cada vez, porque assim a gente podia se concentrar, né, de uma forma melhor no problema e resolvê-lo, e o agricultor também não fica confuso com a utilização de diversas técnicas ao mesmo tempo. Então, a gente buscou utilizar uma técnica de cada vez. Nos lotes onde a gente teve esse maior foco, nós conseguimos ter mais sucesso na implementação e na resolução dos problemas. Além disso, o estabelecimento das parcelas experimentais também foi muito importante para o sucesso, né, das ações. A escolha de agricultores e agricultoras que exerçam um perfil de liderança na comunidade também é uma estratégia importante para depois fazer a divulgação e a promoção dessas técnicas. A utilização das metodologias participativas, a gente percebe a necessidade da minuciosa organização prévia das atividades, né, os materiais, a metodologia. E também contribuem para a organização social das associações e incentivando a sua autonomia. Essas metodologias participativas, elas trazem isso. Além de ampliar o engajamento nas ações planejadas em grupo. As práticas ecológicas, nós percebemos que a aceitação das técnicas pelos agricultores, ela é facilitada a partir da observação dos resultados, daí a importância da metodologia campesina-campesino e do estabelecimento de parcelas, né, dessas parcelas experimentais. Então, encerrando aqui, eu agradeço, com a esperança de que esse trabalho ele possa gerar frutos e que essas comunidades possam ver aí o seu desenvolvimento social, econômico, e que elas possam realmente crescer e ter autonomia, né? Autonomia produtiva, autonomia das mulheres, autonomia dos jovens. É isso que a gente espera. Então, eu agradeço pela atenção. Muito legal, Érica. É muito incrível ver como vocês estão conduzindo esse trabalho de extensão ambiental com foco na agroecologia, planejamento participativo da paisagem, das propriedades, mapa dos sonhos. É realmente encantador esse trabalho. Parabéns. Pessoal, quem está nos ouvindo, por favor, se tiverem perguntas, façam no, na nossa sessão de Q&A, que após a apresentação do Lucas, a gente vai abrir para uma discussão e um debate ao vivo com os participantes. Então, agora em seguida, a gente vai ouvir o Lucas Lima. O Lucas Peranovic Lima, ele é agrônomo, formado em 2010 pela Universidade Estadual Paulista, Unesp de Botucatu, saudosa. Atuou em instituições públicas e privadas sem fins lucrativos, como assistente técnico e extensionista em projetos ligados ao desenvolvimento sustentável e também à agroecologia.
Atualmente, ele é membro da Comissão Técnica da Rede de Agroecologia Povos da Mata e é técnico em produção agroecológica do Núcleo Monte Pascoal, por meio do projeto Plataforma Mucá, realizado pela Associação Taboa de Fortalecimento Comunitário. Enquanto a gente abre o vídeo do Lucas, eu te convido para ativar seu microfone e dizer algumas palavras de boas-vindas para os nossos ouvintes. Bom dia a todos. É uma satisfação estar participando do webinar, né? E poder estar levando um pouco da experiência do trabalho aqui do sul da Bahia para diversos países. Também queria agradecer a oportunidade que o curso deu de conhecer outras experiências em agroecologia que acontecem na região. O que eu vou apresentar é um pouco do trabalho com a rede Povos da Mata, que conjuga pelo menos três dos temas que a gente está comentando, né? Primeiro, que a rede é uma certificadora participativa, então tem o tema da certificação. É uma rede de agroecologia, e até por ser de agroecologia, nós não trabalhamos com a simples substituição dos insumos químicos por insumos orgânicos. E também nós consideramos a propriedade como um todo. E por isso a adequação da propriedade, o cuidado com a vegetação nativa e o reflorestamento faz parte também desse processo e é fundamental para a certificação dessas unidades produtivas, né? Então é isso. Obrigada, Lucas. Vou pedir para a Dilia, então, começar a transmissão do seu vídeo e depois a gente volta ao vivo para a sessão de perguntas e respostas. Olá a todos, eu me chamo Lucas, sou engenheiro agrônomo, moro em Porto Seguro, sou aluno do curso de adequação ambiental e produtiva em propriedades rurais, que é realizado pela ELTE, e agradeço a oportunidade de participar desse webinar para apresentar um pouco sobre a rede de agroecologia Povos da Mata, da qual eu faço parte como membro e da comissão técnica. E também como técnico dos agricultores que fazem parte dessa rede na região do extremo sul da Bahia, através de um projeto que se chama Plataforma Mucá. A rede Povos da Mata, ela surgiu em 2015 com a união de organizações de agricultores, instituições e consumidores que buscavam fortalecer o movimento de agroecologia na Bahia, e também a certificação participativa. Então, em 2016, a rede foi cadastrada no Ministério da Agricultura como uma primeira OPAC, na Bahia, e a OPAC é o Organismo Participativo de Avaliação da Conformidade, que é o organismo que cria e executa alguns procedimentos que vão garantir a qualidade do produto orgânico que chega na mesa dos consumidores, né? Os agricultores que realizam os procedimentos, são avaliados e considerados aptos, eles recebem a certificação da conformidade orgânica e têm o direito de usar o selo Orgânico Brasil, que é o reconhecimento da qualidade do seu produto em qualquer mercado nacional. Isso ajuda a acessar alguns mercados específicos e também para agregar valor aos produtos, né? A rede, ela certifica nos escopos de produção vegetal, animal e de agroindústria. Nesses 5 anos, ela já tem em torno de 1.000 famílias envolvidas no processo de certificação orgânica e cerca de 400 unidades produtivas já certificadas aqui na Bahia. Na apresentação, segue um pouco da estrutura da rede, que é o que garante o seu funcionamento. Então, a rede constitui a OPAC, que é submetida ao Ministério da Agricultura. A rede, ela é composta por núcleos. Esses núcleos, eles têm atuação regional, têm a sua diretoria, cada um tem a sua diretoria e uma comissão de avaliação que vai avaliar os grupos. E os núcleos são compostos por diversos grupos. Esses grupos são formados por agricultores e é onde acontece o primeiro nível de controle, né? Onde os produtores se visitam periodicamente
e fazem a avaliação dos procedimentos, né, e do sistema de produção de cada produtor que faz parte. Quando os grupos identificam que os produtores estão prontos para certificação, os grupos comunicam o núcleo e o núcleo realiza visita para verificação dentro desses grupos e, estando tudo certo, comunica ao OPAC e ao Ministério para a emissão de certificados. Nas fotos de cima, são as reuniões, né, e as visitas que os grupos realizam entre si. Então, aqui os produtores visitam a propriedade toda e identificam os pontos positivos, algumas oportunidades de melhoria e até algumas inconformidades em relação à certificação orgânica. E as fotos de baixo são as visitas que o núcleo realiza, verificando se os grupos estão executando os seus procedimentos de forma correta. A Rede Povos da Mata, hoje, a distribuição dela no estado da Bahia pode ser apresentada aqui pelo mapinha, que se encontra na apresentação, e ela é composta por seis núcleos, sendo o núcleo Monte Pascoal, núcleo Serra Grande, Pratigi, Raízes do Sertão, Mongoió e Recôncavo. A rede ela está em constante expansão, mas tem também atuado na formação de novas OPAs, né? O núcleo em que eu trabalho é o do extremo sul da Bahia, se chama Núcleo Monte Pascoal. Hoje ele é composto por 15 grupos de produtores, sendo grupos formados por agricultores familiares, comunidades indígenas, quilombolas e de assentamentos da reforma agrária. Estamos em 10 municípios aqui da região do extremo sul. São cerca de 100 famílias que fazem parte desse núcleo. E temos hoje apenas 26 unidades produtivas certificadas. A dificuldade de avançar com o número de certificação está muito ligado ainda ao quanto que conseguimos gerar renda, né? Para que as atividades da produção orgânica ainda faça parte da atividade principal das famílias. Então, enquanto núcleo, enquanto rede, nós estamos muito preocupados com essa questão da geração de renda no campo, né? O núcleo Monte Pascoal, ele é muito diversificado, então nós temos áreas de cabruca, áreas de agrofloresta, hortas diversificadas, agroindústria, pastagens que estão passando em processo de diversificação, né? Inserindo espécies perenes e tentando chegar num sistema silvopastoril. A comercialização hoje do núcleo Monte Pascoal é basicamente em feiras livres, mercado institucional e projetos que visam a compra de produtos dos nossos agricultores para preparo de cestas e doação em comunidades com vulnerabilidade social. Inclusive, passamos por um problema com as enchentes, né, na região de Itamaraju e todo o extremo sul. E doamos 1.050 cestas através de um projeto que ajudou e fez a compra desses produtos dos agricultores. Então, nós preparamos as cestas e fizemos a doação para as famílias. Hoje temos um projeto que se chama Plataforma Mucá, que apoia a rede como um todo, dentro dos seus seis núcleos, os técnicos, né? Eu faço parte desse projeto como técnico de produção, mas como sou o único técnico do núcleo Monte Pascoal, acabo atuando também em eixos de trabalho de certificação, beneficiamento, comercialização e crédito. E esse trabalho do eixo de produção, ele tem, né, uma das formas é o acompanhamento individual em grupo, onde as propriedades são periodicamente visitadas. Nós caminhamos pela propriedade, identificamos dificuldades, doenças, oportunidades de melhoria, realizamos práticas para promover a melhoria
dos processos de agroecologia e da produção. Realizamos também muitas capacitações, então aqui na foto, a capacitação do manejo de uma agrofloresta, a capacitação do preparo de sistemas de saneamento rural, né? No caso, uma fossa bacia de evapotranspiração. Também muitas dessas capacitações envolvem mutirões, então podemos ver ali na primeira foto um mutirão, né? Na implantação de uma agrofloresta, depois um mutirão, na diversificação da pastagem, incluindo as espécies perenes, seja glicídia, moringa, outras espécies como forrageiras, como amendoim forrageiro, e junto espécies nativas. Abaixo foram mutirões que foram realizados, né, para construção de barreiras vegetais, que é uma exigência na legislação dos orgânicos para proteção da área de produção, dos riscos que a gente pode ter dos vizinhos, e ao lado também mutirão realizado, né, com o preparo de uma horta agroecológica utilizando as troncos de bananeira como cobertura. Também realizamos alguns intercâmbios. Então, reunimos produtores que buscam informação sobre um sistema de produção, alguma técnica, e levamos para outros grupos de agricultores que têm essas práticas mais desenvolvidas dentro da rede, para que exista a troca de experiências. Então, no caso aqui da foto na apresentação, foi quando levamos todos os produtores aqui do Núcleo Monte Pascoal interessados na produção de cacau, para acompanhar as experiências realizadas no assentamento Dois Riachões, onde eles puderam acompanhar desde a produção, a colheita do cacau, o beneficiamento e até a produção do chocolate certificado. Também faz parte do trabalho no eixo de produção, a captação de recursos e escrever junto com as comunidades alguns projetos. Então, nesses últimos 2 anos, tivemos projetos que foram executados e estão em execução na implantação de galinheiros agroecológicos, na melhoria do artesanato indígena, para que esses artesanatos possam ser vendidos como orgânico né, realizada a venda direta para melhorar a renda das famílias, sistemas de aquaponia em áreas indígenas que possuem dificuldade com recurso hídrico, implantação de agroflorestas, implantação de sistema silvopastoril. E hoje, o curso da ELTE já tem contribuído muito com a minha atuação no campo. A exemplo disso, tem a comunidade Novos Guerreiros, que se trata de uma aldeia indígena da cultura Pataxó, localizada na orla de Porto Seguro, dentro do território indígena de Coroa Vermelha, e por se tratar da cultura Pataxó, né? Os seus conhecimentos, eles estão ligados à floresta e ao ambiente em que vivem. E como estão num ambiente hoje degradado, isso prejudica que eles exerçam a sua autonomia e também a cultura tradicional. O curso da ELTE me deu a oportunidade de entrar em contato com experiências positivas de recuperação florestal em ambientes muito adversos, como é o caso de dunas e restingas, e essas experiências elas foram levadas para a comunidade. Juntos escrevemos um projeto, né, que visa entender quais são as espécies nativas de importância para a cultura Pataxó. Vamos fazer o planejamento e a implantação de uma agrofloresta voltada à cultura e à produção de alimentos, e posteriormente um monitoramento, entendendo se essa é uma estratégia viável para recuperação na área dessa aldeia
e possível de replicar nesta e em outras aldeias da região. Esse trabalho ele foi escrito e aprovado num projeto, num edital da FUNAI, e acabamos de receber o recurso para poder realizar a implantação, e por isso também faz parte do meu trabalho de conclusão de curso, no curso da IELTS. Ainda não temos os resultados desse projeto, que, como eu disse, ele ainda está no início das execuções, mas espero no futuro poder estar fazendo uma apresentação como essa e apresentando resultados, e tomara que positivos. Desde já agradeço a oportunidade de apresentar um pouco desse trabalho e deixo o meu contato, caso alguém queira sugerir algo, conversar um pouco sobre esse trabalho. Obrigado. Mais uma vez, obrigada, Lucas, por apresentar esse magnífico trabalho que vocês fazem aqui. É muito gratificante ver esse movimento de agroecologia e certificação participativa. A Rede de Agroecologia Povos da Mata é pioneira e um caso para o Brasil de sucesso a ser replicado e aprimorado. Então, é muito bom que você trouxe essa experiência, que eu acho que é bastante inspiradora para os nossos ouvintes. Bom, então agora eu vou convidar ambos os membros do nosso painel para ativar suas câmeras e os seus microfones. Lucas e Eric, então, sintam-se à vontade para ativar seus microfones e a gente vai abrir então para as perguntas e para essa discussão ao vivo aqui que a gente pretende promover. Tem algumas questões aqui já que apareceram no nosso Q&A. Vou começar tentando fazer uma rápida provocação para vocês. Uma questão feita pela Beatriz foi: quais são os micro-organismos eficientes que vocês usaram nesse projeto? Eles são espécies específicos ou dependentes de algum projeto agroecológico? Então, vocês podem ficar à vontade para tentar responder à pergunta da Beatriz. Bem, eu acho que até a hora que foi apresentado dos micro-organismos, né, foi na apresentação da Érica, mas nós também utilizamos em todas as propriedades. Nós não utilizamos os micro-organismos específicos, porque o nosso objetivo é trabalhar aumentando a diversidade desses micro-organismos no solo. Até porque o princípio de atuação é de revitalizar os solos, né? Fazer com que ele torne a ser vivo de novo. E através do solo vivo, nós temos culturas produtivas, diversidade de alimento e qualidade de vida para quem está em cima da terra, né? Então, nós fazemos as coletas na mata e geralmente não fazemos nenhum tipo de seleção desse material para fazer o lançamento dele no solo. Quando nós vamos utilizar para animais, porque também a gente também utiliza em currais, utiliza em pastagens, até na alimentação de alguns animais, daí nós fazemos a seleção retirando um pouco daqueles fungos mais escuros, porque existe uma quantidade de fungos necrosantes que se apresentam com essa característica de serem mais escurinhos. Agora, quando é para utilizar na agricultura, a gente não faz nenhum tipo de seleção. E também utiliza ele como base para outros preparados, né? Então, por exemplo, quando fazemos biocalda, para adubação foliar, né? Rica em nutrientes, tantos nutrientes que a planta precisa, mais e também em menor quantidade, nós utilizamos o EM, né? Esses micro-organismos colhidos na mata como ativadores, são eles que trabalham de graça para a gente. A minha internet ficou bem estável aqui quando a gente começou, mas em relação ao EM, eu acho que é uma grande ferramenta, né, para a gente falar da conservação dos fragmentos florestais, né, das áreas naturais. Então, se a gente, quando levou
tecnologia para os agricultores, a gente sempre, quando leva, faz esse reforço, né, de dizer, olha que importante você ter uma mata conservada, né, a reserva legal, a sua APP conservada. Entre todos os outros benefícios que essa mata vai trazer para sua propriedade, um deles é te fornecer um produto, né, um adubo, um produto que vai restaurar a vida no solo, como o Lucas bem mencionou, né? Então, as comunidades que a gente atua aqui no sul da Bahia, elas estão sobre solos muito arenosos e que com a matéria orgânica que é rapidamente consumida, né? Então, a gente precisa fazer uma alta adição de matéria orgânica para que esses solos sejam produtivos e que também tenham a capacidade de manter a água no solo, e evitando, né, o consumo exagerado de irrigação e também mantendo a água das chuvas ali retida. Então, o EM tem sido uma ferramenta muito eficiente, no sentido de quando a gente faz a retirada, a cobertura, morta, né, sobre o solo, as lavouras, a gente indica para os agricultores fazer a aplicação do EM sobre essa cobertura morta, porque os micro-organismos deficientes, eles vão produzir, vão aumentar a velocidade da decomposição dessa matéria orgânica e colocando, disponibilizando nutrientes, né, para as plantas. Então, realmente é uma ferramenta muito importante aí na agroecologia, de baixo custo. Exatamente, Érica, acho que foi muito legal a visão que vocês trouxeram também da gente promover os micro-organismos que já estão naquela região, né? Não trazer nada também de muito longe ou de muito artificial, né? Para tentar ser aqueles que se adaptam àquelas condições edafoclimáticas mesmo. Acho que uma coisa que eu esqueci de falar para vocês, para a gente tentar falar um pouco mais devagar no, na nossa explicação, porque a gente tem uma audiência forte aí do pessoal que fala espanhol. Se a gente falar devagar, eles a chance é maior deles entenderem. Vamos só fazer esse esforcinho. Mas muito muito legal essa visão do EM. Acho que isso traz uma autonomia para o agricultor de uma adubação local de baixo custo, extremamente eficiente. Eu uso na minha casa, por isso que eu sei que é bem eficiente. E acho que tem também uma relação do balanço, né, do carbono no solo junto com a matéria orgânica, que auxilia muito a decomposição quando a gente usa o EM, né, a velocidade da decomposição. Então é bem importante mesmo para a disponibilização. Aqui o Celso fala parabéns pela sua apresentação, Érica, e também pergunta se teve algum tipo de avaliação de aproveitamento sustentável do recurso água para a irrigação dos cultivos. Então, se você puder comentar. Sim, como as áreas de ocupação, essas áreas que a gente está atuando, elas foram ocupadas, recentemente, os agricultores também são muito descapitalizados, então assim, não, eles não utilizam, a maioria dos agricultores ainda não utiliza sistemas de irrigação, mas a indicação técnica é essa, né, de fazer ações de cobertura de solo, uso de adubação verde e corte, né, para cobertura. Então, ações que promovam a permanência, né, da água no solo. Não, infelizmente, realmente a questão da irrigação, ela tem sido até um pouco desestimulada pela equipe, porque a gente ainda está fazendo um processo de diagnóstico da disponibilidade hídrica das comunidades. Então, existem rios que a gente ainda não tem certeza que suportam um grande volume de sistemas de irrigação. Então, as práticas agroecológicas nesse sentido têm sido mais estimuladas. Você quer comentar, Lucas, sobre essa questão do uso eficiente da irrigação e como é que isso funciona, principalmente nas propriedades que vocês atendem, que tem horticultura, né, que é bastante demandante também de irrigação? Bem, são muitas as propriedades, né? E a maior parte delas tem sistema de irrigação. Faz parte também da certificação e está no nosso documento
de verificação, olhar para esse papel e entender se o uso da água está sendo eficiente ou se o produtor está, né, promovendo desperdício. Então, a gente, né, só são certificadas as propriedades que estão fazendo o uso eficiente da água, né? E isso através da cobertura, através de uso de água em locais adequados, também a criação de barreiras para não provocar o ressecamento do solo e nem o aumento da demanda hídrica pelas plantas, né? Formando quebra-ventos. E até tem um pouco a ver com o assunto que a gente falou anteriormente. Os próprios EM, os micro-organismos, parte deles também ajuda, inclusive, a trazer água do subsolo para o sistema. Então, é o conjunto de práticas que são utilizadas, né, que vão trazer essa eficiência no uso da água. Muito bom, e esse é um tema extremamente importante, né, para esses efeitos de mudança climática que a gente já está sentindo. Às vezes chove demais, às vezes chove de menos, e a gente não está tendo uma boa distribuição do recurso chuva, né, em algumas regiões. Teve mais um comentário aqui, é mais um comentário que a gente daí faz e pode já ir finalizando as contribuições de vocês para uma fala final, que é sobre começar com algumas práticas agroecológicas e depois ir avaliando com os próprios agricultores formas de experimentação participativa. Queria que vocês comentassem um pouco sobre essa questão de como que vocês trabalham essa questão da experimentação participativa com os promotores, com os agricultores aí da Rede Povos da Mata. Bom, em relação aos promotores, a gente tem, como eu mencionei, buscado desenvolver a utilização das parcelas, né, experimentais, onde a gente discute inicialmente com os agricultores de que forma, né, a gente vai implementar aquela parcela, e depois ele mesmo acompanha, né, a gente dá as orientações, e então ele vai desenvolvendo, vai observando o desenvolvimento daquelas práticas, né? Como aquelas práticas estão sendo, está promovendo benefício ou não. Nós estamos agora numa fase do projeto onde estamos desenvolvendo o monitoramento socioambiental do projeto DESAF, e uma das coisas que a gente faz, um dos levantamentos é esse, sobre a aplicação das práticas, os resultados. Quantas práticas o agricultor está desenvolvendo. Então, tudo isso está sendo realizado nesse momento. E a ideia é que, ao longo desse ano, esse processo de monitoramento, ele avance para uma maior participação do agricultor. Então, nós estamos estudando, inclusive no curso da ELTE, teve uma das palestras que... uma das palestras que foi sobre nesse sentido, do monitoramento participativo, e que inspirou a adoção pela equipe de algumas técnicas que o agricultor pode observar como é que está a melhoria do solo dele, por exemplo, em relação à matéria orgânica, enfim, vários indicadores que possam mostrar para ele se aquilo está avançando ou não, e que, como agricultor promotor, ele possa divulgar, né, essas técnicas e divulgar esses resultados. Então, essa é uma meta para 2022, né? A gente avançar no monitoramento participativo. Bem, como eu apresentei, a rede, ela é um sistema de certificação participativa e é legal até poder contar isso para pessoas de outros países, que essa é uma invenção nossa. E quando foi criado justamente para buscar fortalecer o movimento de agroecologia e trazer autonomia para os agricultores. Então, hoje, na Rede Povos da Mata, se a gente tem técnico, né, como é o meu caso, é por sorte, porque o sistema ele foi criado para que os agricultores realizem as trocas de experiência entre si. Então, todo o trabalho da rede, desde a verificação até o trabalho do dia a dia, ele é feito
né, contando com a participação de um grupo de agricultores, sempre um visitando o outro, e podendo comentar aquilo que viu, podendo analisar as experiências e aprender, né, e trocar essas experiências uns com os outros. Então, nós vemos hoje que isso dá um resultado muito grande. Tem muita o técnico aprende o dia inteiro, né, todos os dias, junto com a experiência que esses agricultores estão fazendo nas suas unidades produtivas. E algumas vezes, quando nós identificamos experiências um pouco mais distantes, que vale a pena a gente pegar os agricultores e levar para conhecer, nós também fazemos isso, porque nada melhor para poder trazer esse conhecimento, né, para um agricultor do que através de outro agricultor. Então, é parte fundamental do nosso trabalho da Rede Povos da Mata. Muito bem colocado. Obrigada, Lucas. Obrigado, Érica. Infelizmente, nosso tempo está chegando ao fim. Eu gostaria muito de agradecer a Érica e o Lucas novamente por suas maravilhosas apresentações e todos que se juntaram a nós hoje. Tivemos vários aí agradecimentos das maravilhosas apresentações, inclusive incentivando outros webinars com essa mesma temática de troca de experiências na área de agroecologia. E agora eu gostaria só de finalizar compartilhando algumas oportunidades de aprendizado futuras que a gente vai ter. Em primeiro lugar, gostaria que vocês conhecessem mais sobre o nosso trabalho da ELT no nosso site. A Dilian está aqui compartilhando a tela. A gente também colocou isso no chat. A gente vai ter alguns eventos futuros que você vai poder acessar a partir da nossa página na seção de eventos. E também a gente acabou de lançar o edital para futuros candidatos do nosso programa certificado, que é de 1 ano. O programa chama-se Paisagens e Florestas Tropicais, Conservação, Restauração e Uso Sustentável. Ele é feito em inglês. A gente está com as inscrições abertas e o primeiro prazo prioritário é dia 4 de março. A gente está colocando aqui no bate-papo os detalhes e não hesite em nos contactar sobre alguma pergunta sobre o nosso programa certificado. Esse programa certificado é um programa interativo da ELTE, onde os alunos participam de 4 cursos de 8 semanas sobre os conceitos fundamentais, as dimensões humanas, as estratégias de uso da terra e aspectos de captação de recursos de projetos de conservação e restauração. Além disso, os participantes têm 12 meses para realizar um projeto prático relacionado ao conteúdo do curso em algum território de interesse. Finalmente, vai ter um curso de campo opcional a ser realizado em algum momento do segundo semestre, de acordo com as condições da pandemia. Então, a gente também encoraja vocês a se inscreverem na nossa lista de eventos de discussão da ELTE. Você pode encontrar essa inscrição na parte inferior da nossa página na web. E também convidamos vocês a prestigiarem nosso canal no YouTube, onde a gente vai colocar esta gravação desse webinar e de outros webinars que já foram realizados nessa série. Muito obrigada mais uma vez por se juntarem a nós hoje. Estou ansiosa para vê-los em breve em futuras oportunidades. Gostaria de chamar a Saskia para anunciar o próximo evento dessa série. Olá, o nosso próximo webinar será quinta-feira, 24 de março de 2022, e va a ser en español. Vamos a retomar el idioma español para nuestro próximo webinar, así que los esperamos el jueves 22 de marzo de 2022, a la misma hora, 11 a.m., y gracias por acompañarnos en el día de hoy. Muito obrigada, pessoal. Boa tarde. Cuidem-se. Tchau, tchau.